Meu irmão, o rapaz aqui, tranquilo, meu irmão? Meu amigo, esse bicho vai voar. Tá fazendo um avião, pô, a hélice aqui. Isso é de avião mesmo, a hélice, né? Foi feito de Maria, um amigo meu fez. Fez, né? Provavelmente foi você. Esse motor é de onde? Motor de Fusca. Motorzão de Fusca. E a lataria você toda construiu. Isso aqui é zinco, é? É zinco, é. Zinco e a hélice é o quê? Asa de alumínio, aqui falta fibra. Asa de alumínio, né? Vai fibrar ainda, né? Vai fibrar. Tá quase pronto A já. cauda dele lá. Isso aqui quer viajar até onde? Rapaz, vamos fazer uns testes por aqui, vai ser de boa. É, se voar deu certo. Olha aqui o bicho funcionando, ó. Já voa!